Salve, salve, galera. Vamos ver se agora vai firmar aqui a live, porque tinha caído, né? Galera, o criador da sala. Deixa eu ver se tá. Será que dá pra ouvir aí, galera? Tô com outro fone aqui, nesse meu fone. Não sei não. Deixa eu ver. E aí, Edu? Edu, tá me ouvindo aí, mano? É, o cara tem que criar a sala lá, né, mano? Beleza, então. Tô com outro fone aqui, mano. Chegou a Chegou a hora. hora. Solta o Solta som. o som. E aí, Will? Salve, DS, Will. DS, Will. Deixa eu ver se criaram a sala aqui. Não, não criou ainda. Grupo B. Chegou a Chegou a hora. hora. Solta o Solta som. o som. É, eu abri a live e caiu já, Star. Na hora que eu abri já caiu. Aí fechei e abri outra. Vamos ver. Acho que o ping vai estar tá ruim, mano. Eita, os caras vão atrasar mesmo, mano. Grupo B. Será que tá criando a sala? Deve estar, né?
Tá bugado o som? Tá ruim o som aí, Wister? Vamos ver se o cara. Vamos ver se tá criando. Não, ainda. É, ah, pá, já criou. Bora, tem 9 minutos aí, dá pra. Pra quem for jogar, dá tempo de entrar rapidão. Pra jogar. Vamos lá. Tá aí, Star? Tá me ouvindo aí, Star? Vamos ver aqui, falta 5 minutos.
Eita, vamos ver aqui. Falta 3 minutos. Temos a line aqui da FPT, NSP. A cruz aqui tá faltando um. Tá sobrando outra DS. BD está incompleta. Tem a DS completa aqui. Opa, falta um hunter para lá, hein? Tem outra DS. Tem a Lorde, a Fox. A BD. Eita. Eu vou falar para 8h30 da Go. Eita, viu a tela? Vamos ver aqui, tá faltando um ali. E a off, falta muita gente da off. Para começar já, cadê? O arroz está telando ainda.
Tchau. Valeu. Valeu, por quê, filha da puta? Pela boca aí, desgraça. Salve, mago. Gringo, salve, gringo. Desistir aqui, doidão. Então, vamos ver aqui, temos 47, acho que só não, um não entrou. Um da off. Só um da off. NSP Tour. Salve, Tour. Fala mesmo. E aí, Bruno, muito baixo o áudio? O Vitor falou que tava bom. Tá baixo o áudio aí, tropa? Tá baixo ou tá bom? Então vamos lá. Ah, beleza então. De tudo o que, doido? Tá maluco? Chama no WhatsApp. Você tá sem WhatsApp, mano? Você tá com WhatsApp? Então vem aqui, opa, FPT já que tá na trocação. Eita, os caras vão pegar FPT, vai sair fora. Por enquanto tá todo mundo de pé. Será que vai conseguir correr todo mundo? Tem que um por vez. Sobrou. Opa, mas os caras acabam ali no lugar lá. Eita. Saiu de uma. Uma treta, entrou no outro, ó, o Ghost aqui tá na movimentação aqui. Não tem pra onde ir, tropa, não tem pra onde ir. Não sei nem quem que é que tá ali. NSP não é a Cruz. É a Cruz. Não, a Cruz tá perto, era BD, é BD. BD do vilão. Ah, pá, meu, já também tá na trocação. O vilão fez uma kill. Opa, um Chino caiu, ó, o cara. Pô, agora que eu tô tendo uma BD, não tem ninguém aqui trocando. Eita, Xsuji também já deitou. O Ghost levou um, tava sem arma, conseguiu pegar arma. E fazer kill, hein. Olha os caras, Cruz também já levou uma line aqui. A off já foi. O vilão tá no chão ali, o cara que só tá sozinho pela BD. Cara. Ah, meu, caiu aqui um OBS. FPT. Os caras caem na trocação, hein, tropa. Vamos lá, FPT tá aqui. Opa, ainda tem dois FPT e conseguiu fazer 3 kills ali, entra. Enquanto esse NSP tá em Clock Tower. Não, mas você tá sem WhatsApp, gringo? Chama eu depois lá. Quando terminar a live aqui, chama eu lá no jogo então. Beleza? Fica online. Daqui a pouco acaba. Só essas duas partidas aqui do grupo B. Então, beleza. A NCP tá aqui em. Coloque. Cruz tá em Bucei. Em Grave. O cara que tá segurando a DS. Tá em Plantation. DS, opa, DS tá aqui. River, dá uma separada. A Lorde em Hangar, a Fox em Pique. PNZ tá em Sentosa, a Mil tá em, tava em OBS, tá aqui ainda. Tem a BD aqui em Chip. E a BD do Edu. Edu agora é vice-líder também da BD. Tá ajudando a gente aí. É que dedicado aí, eu gosto de ajudar. E é isso aí, tropa. Temos aqui o Patati. THzinho é um membro antigo nosso. Menininho. 13 anos, eu acho, hein? Temos o Fuck.
Eita, tinha gente aqui, mano. Quem que era? Era DS. Eita, DS. A DS já meteu o pé. Agora estão todos juntos ali. Salve Mago Rian. Opa. Ele não tem celular. Toda vez eu esqueço, mano. Opa. Então fica online aí. Quando eu acabar aqui, eu chamo, sei lá. Então o FPT tá aqui em Grave. Segurando, MSP. Vamos pegar de novo. A Civ já puxou aqui pra pique. Ei, mas agora não, doidão. Vai acabar aqui só 9h30. 9h20. NSP tá aqui em Factory Cruz. Tá em Bucei. Chip. Acho que a BD tava, hein? A BD do Galaxy. O Galaxy, né? Tá sozinho aqui em Bucei. Aí, mandar um emote. Opa. Cota DS tá aqui. Opa. Perto da BD, hein? O level sozinho. Temos mais gente da DS aqui em pique. A Lorde em Hangar e a Fox. Opa, a Fox tá em pique também. Mas tá tudo separado aqui. Opa, tá mandando emote, hein, mano. Nem deixei o like, quem que era mesmo? É a Fox. Vou deixar o like pra todos aqui. Deixa o like pra todo mundo. Opa, a Mil e FPT na trocação. A Mil já levou. JRzinho. Eita. Ó, a BD do Edu também já levou DS. Os caras estão na trocação já de início aqui de primeira safe. Será que a BD já levou o squad? Faltou um. O Will já recuou. Ué, que negócio é esse? Vai se matar? Não é, não entendi nada. O Will se eliminou, tropa. Vocês viram isso? O cara entregou o jogo ali, mano. O que será que aconteceu, mano? Tá em emulador? Que eu saiba, não conheço ninguém em emulador, mano. Na guilda. RKSS não tá jogando, não. Não sei se eles não são desse grupo, eu acho, mano. Esse aqui é o grupo B. Opa, a NSP já levou um da Fox. A Fox tava completinha, não tava? Era a última. Era o último, né? Eita. Toma na tropa, hein? Esse PQ tá aqui em pique. Enquanto a Cruz tá aqui em chip, a primeira safe tá fechando. Só tem 21 vivos na primeira safe, tropa. Eita, foi muita gente. 30 neguinho de ralo já no começo. Opa, o cara que tá aqui em chip. Opa, a Cruz tá ali, mano. Tá perto. Cara que está aqui, DS, opa, tá sozinho, leva, mano. Opa, os caras vão se encontrar logo, logo. Enquanto a Lorde está aqui em Hangar. Opa, BND está aqui no gás aqui, Sentosa. A Mil tá saindo. Tá indo pra Plantaction. Será que a Cruz foi pra onde, hein? Tá subindo o River. Eita, vai pegar ali o que tá sozinho. O NSP tá levando uma da BD ali, hein? Opa, já estouraram a mina, tem essa ali. Os caras sabem. Os caras é telador? Os caras sabem, hein? Já sabe que tem gente ali. Tá na marcação.
Já fizeram aquela granada. Então, enquanto o Galaxy tá lá pro morro. Eita, rushou dentro desse level. Então, o level já foi. Eita. Mil. A safe puxou pra pique, hein? Pique e bima. Um pouquinho de mil ali. Quase mil, né? 16 vivo, um tropinha. O grupo B aqui foi pro rush. Logo no primeiro dia, hein, mano? Enquanto isso, a NSP tá chegando aqui em Bima. Já tem gente em Bima lá, hein? Cruz, né? A gente já sabe onde tá a Cruz aqui. Opa, então aqui meu, o Galaxy PWD. A loja tá em Plantation. A BND tá subindo pra pique. A Mil tá em Bima ali, hein, mano? Eita. É a line da Mil ali contra a NSP. Tá do outro lado de Bima Zaki. Será que vai levar melhor aqui? Opa, já mandaram a rajada ali pra cima deles. Tours tava pegando campo aberto. Opa, no Bruno ali foi miado. Eita. Olha, já derrubou ali. O Gui já derrubou no capa. JRzinho. Finalizou sua kill. O Gui. 4 kills, mano. 4 kills. Já jogou aquele gerinho. Já avançou o rush. Olha o rush dos caras. Já jogou gerinho. Opa, puxou o MP40. Fez movimentação. Puxou. Opa, facão. Já voltou. Puxou o MP40. Não conseguiu subir aquele capa, mas tem cara costa nele, hein? Tem costa, já derrubaram um ali. Eita, e a NSP finaliza ali com a Mil, hein, mano? A Mil aí não sobrou nada, só bagaço. Eita. Isso aí, gringo. Acha pra nós, mano. É bom ter uma linha assim de emulador. Acha pra nós, então. Então é isso aí. A NP já tá na outra trocação, será? Enquanto aqui a Cruz tá aqui pra baixo. O cara que tá descendo aqui com o campo aberto. Opa, a loja tá aqui perto da Cruz. A BND tá na trocação com a NSP. Opa, já levou um ali, hein? A BND tá completa. Opa, já tomou rajada ali pelo lado. A NSP agora tá com dois. O Gui tá ali pegando o cover da pedra. O Turks. Tour HS. A flanqueou, subiu aquele capa. Pode mandar agora. Opa, tentou. Opa, derrubou. Passou a cauda pro companheiro aí, conseguiu derrubar. Ele vai vir aqui pra finalização, mas derrubaram ele. Derrubaram o companheiro dele, derrubaram o Gui. E ele conseguiu derrubar um ali, mas. A BND agora tá com 3. Tá com 3. Opa, não tá de lança. O lança vem aqui pra cima da BND. Mas também não precisava usar esse lança agora não, hein? Opa, já avisou. Pode ser aquele capa, mandou pro peito. Eita. Deixa eu ver aqui. Só as capu, né? É, quem é emulador, quem é emulador não é capu, né? O cara foi emulador, não subir capa, pode parar, né? E aí, Batata? Tela Cruz. Tela Cruz aqui. Enquanto o Salor tá buscando safe. A Cruz já conseguiu pegar safe. Safe 9 vivo. Tem pouca gente nessa safe, mas porém, muita gente aí solo, duo. Não tem nenhum squad completo.
Só vender, tem três ali, tem quase um squad. Emulador? Eu não joguei com você ainda, mano. Eu acho. Opa, tem gente ali com... Opa! Já subiu aquele capa, já jogou gelinho. E ele vai lá tentar finalizar, só que... Opa, passou ali, já jogou... Opa, já deu dosada ali. Já salvou só aqui, hein? Já deu aquele pulo, deu aquele delay. Agora não foi... Eita, deu aquele delay. O Galaxy, doidão. Tá sozinho. Ele tomou capa, mas tá vivo ainda. O Vargas caiu. Em campo aberto. Opa, meu capa ali do Galaxy. Quase ele foi de ralo, mano. E caiu... Aqui, caiu a internet ali do Vargas. Quem derrubar ele vai ganhar uma kill aí, graças, hein? Será que o Galaxy vai ver? Então vai lá, NSP. Tá sozinho ali o Turs. Isso, esse aqui. Nossa, já vi uma line ali. E ele não quer saber que tá sozinho não. Ele tá já. Mas não consigo subir um capa ali. O Vargas tá me. Um campo aberto, ninguém... Opa, agora vai tomar bala. Oh, só passa do lado ali, nem viu. Não é possível. Ah, agora sim. Outro passou ali, nem viu. Então a BND ganhou uma kill ali grátis. A Cruz aí foi eliminada. Opa. Silvex. Já viu ali, já puxou 12. Inventou daí nessa distância aí, ficou meio complicado. Opa, já derrubou o companheiro dele. Já puxou 12 ali, dali. É muito fraco, tá nerfada, mas agora sim. Eita, NSP. Foi eliminado no finalzinho. Garantiu o top 3 aí. Agora é 2 PND. Quem que é outro? Eita, quanto Galaxy, mano. Será que ele vai levar 2? Será que ele vai. Ou não vai conseguir? Mas o segundo tá garantido pra ele. E pra BD também. BND. Eita, e derrubou o Silvex. Agora é 1x1. Finalizou uma kill. Opa. É 1x1. A vantagem era deles, mas agora perdeu aquela vantagem. Opa, bugou ali no HUD. Agora é 1x1. Tem uma aumentar aqui, perdão. Jogou a granadinha ali. Tá com capa 3. Colete 4. Vamos ver o Robin também. Tá de Thompson, tá com uma arma melhorzinha aí. É, pra que... Depende, né? Depende. Depende do cara. Já jogou ali uma granada de luz. De efeito moral. Ah, mas foi de bocão, já tomou no peito. Agora tá ali 1x1. Opa, foi sendo perdido pra ganhar. Buia! Eita, é buia da BD. Ele sozinho desde o quase do começo. Tava sozinho ali. Eita, garantiu buia. Os caras estão na vantagem, 2 contra 1 ali. Mas ficou andando de um lado pro outro. Acabou perdendo um. Foi pego de surpresa, hein, meu amigo. Foi pego de surpresa, mas aí tá em segundo lugar a BND. Tem mais uma partida hoje da Shopping. Vitória, opa. Não é. Deu nem pra tirar. E aí? Quando tirou o print já tinha quitado do jogo. Opa, e aí, Vitória? Depois eu vou ver se eu tiro outro print. Feito outra sala. Então vamos lá.
Estranho, agora tem RKSS aqui. Para colocar para ter lá. É, tô sobrando aqui, mano. Colocar o patelar. Deixa eu ver se eu. Eita. Deixa eu entrar aqui até colocar o patelar. Coloca o patelar, meu amigo. Não, deixa eu sair aqui. Tem que ser assim. Tinha caído, Star? Não vi não, mano. Tinha caído, não. E a última sala aqui do grupo B, tem 48 aqui só. Um da RKSS não entrou. Opa, entrou sim. Nossa, o cara entrou pela DS. Eita. Ih, lascou, hein?
Então é isso aí. Purgatório. É se ficar aqui no, na ponte sem arma, sem nada. Inesp já está aqui com o loot. Cai, opa, Lumber já tá. A Lumber não, a Cruz já tá lá em Lumber, BB. Tá em Brasília, BF. Tá em Crossroads. Eita, teve muita gente que entrou ali. Muita não. Duas, né? Duas pessoas. Uma. Duas. Olha aí, mano. Esse capa tá onde, velho? Eita, ele puxou o capa lá do outro lado. MP5. Caramba. Eita, ele levou ali o gago da Lorde. Já tá no outro lado. Eita, a Lorde tá numa situação complicada. Um já passou lá de tirolesa. Tá lá mandado do outro lado. Enquanto aqui fica. Eita. A Fox tá em Brasília. Opa, a Off tá aqui. Opa, os caras. É, muito tá marcando. Tá marcando a Lorde. Enquanto a BD tá aqui em Maybelline. Vamos ver de novo. FTP tá aqui em Fire. NSP tá em Sky. Opa, a Cruz tá aqui na bota aqui da FTP, hein? Muito perto. Eita, bateu o facão ali, agora avisou. A Cruz tá muito perto. A BD tá aqui em Brasília. ADS tá longe, tá aqui no cantinho, tá aqui. Quase na ilha. ADS tá no outro canto de Brasília. A Lorde tá indo pra central. Opa! A Fox tá em Brasília, no outro lado. Tá muita gente em Brasília, né? Crossroads aqui tá off. RKSS aqui tá em meio. A Mil tá em central. Eita, FPT já levou um, hein? Na trocação Cruz FTP, o Vargo já foi. O arroz tá aqui embaixo. O arroz tá de AK. Ele preferiu dar aquela recuada enquanto está FTP. Opa, vamos ver o FTP. Então recuando, será que tomou costa? Eita. Tony já caiu. Tá no campo aberto. Será que a Cruz tá linda? Eita, é Cruz. Opa, a Lorde já levou um da mil. Todo mundo de calcinha de cal a mil. Onde é mil? Opa, já pegou a tirolesa indo pra golpe. Olha aí, tá vindo de bocão. Ah, quem deu esse soco aí? Quem deu esse soco aí? Quebrou a cal. Agora puxar a arma ali. Eita, que tanto rachado. Opa, aquela rachada no peito. Eita, um RKS peidei. O Monhá tá sozinho agora, mano. Tá sozinho. Eita, ADS tá na trocação. Oh, rush doidão. Salve, patrãozinho. Opa.
A Cruz levou a FPT, hein? Eita, a MFT tá na trocação ali, já fez uma kill. É DS. Opa, um level. Levou um. Quer voltar sozinho. Opa, mas dessa vez aí não conseguiu arrumar nada. E mandou emote ali, fez kill, mandou emote. Os caras. Vamos lá, vamos lá. Verdade. Sei que puxou ali pra água, hein, mano. O rio ali. Entre Brasília. Golf. Brasília e meio. Eita, tá lá a Cruz. Agora tá aqui em... Pegando fundo de central, né? A BD tá aqui. Próximo de Brasília. Tá na trocação ali. Opa, puxou ali a... M8. Eita, é dessa. Trocação, tá marcando duas line, hein? Conta a loja, tá aqui na central. Cuidado aí com a Cruz que vai chegando. A Fox. Opa, a Fox ali que tava tomando rajada, hein? E a off tá de boa. O negócio é lá pra central, lá pra... Lá pra Brasília, opa. Tá fechando, tem uns 30 vivos. Aqui é aqui, ó. Exatamente. Olha o vida aí. Opa! E a NSP foi eliminada, mano. O que será que aconteceu ali, doidão? Se matou na granada? O que aconteceu? Foi dois eliminados ali. O Judeu deu capa em um ali. Não entendi nada. Dá pra se eliminar aí, mano. Nada hoje, mano. Já sei que puxou aí pra eles, hein? Um pouquinho pra Brasília. Vamos tomar um drop. Será que é a Cruz e Lorde que estão aqui? Opa, nós já tá meio safe, hein? Nossa, tomou de lança, tá tudo numiado. Eu vou dizer pra salvar. Vou ganhar pra cima deles. O Kaká correu pro campo aberto ali, miado, tem um cara ali. Ô, oh, tomou lança. Ih, o cara tá de lança aí, é perigoso. Tem que separar ali. KK tá rilando. Não tem mais kit. Tá usando sopro. Eita. Um já foi. Cadê isso? Lorde.
Opa, tá no rosto, tá, puxou 12 nova. Agora jogou aquele capim. Opa, a mira vai passar pra ficar deitado. A mira vai passar pra ficar deitado, finalizou o papil, tá aí o Kaká. Mandra, opa, tá no chão, Mandra. Ah, já derrubou mais um companheiro. Opa, essa bolzinha tá puxando a mira. Não tá puxando, não tá colando. Opa, vamos tentar o seu toco, Rosta. Eita, era BD. O vilão era esse aí que caiu. Foi finalizado. Opa, uma China ali, foi trollado, hein. E a BD já vai essa trocação. 20 vivos. Teus XLFF, quem que é você, teu? Você fez teste? Quem que é você? Então tá aí, vamos ver aqui. Vamos ter a cruz. Opa, a cruz tá beiradinha de safe, A BD tá na pedra. Ali. De Brasília. Enquanto a Fox tá vindo beiradinha de safe aqui, a Alf tá no mesmo lugar. E a BD do Patati, opa, tá perto ali da Fox. Cadê 007? Você não tinha feito um teste? Você não era do Free Fire Mania, né? Que a próxima vez que fez teste? Foi pelo Free Fire Mania que você me chamou? Eita, é a Fox saindo. A Safe puxou ali pra água. Puxou mais pro lado de lá. Puxou pra off. Vamos lá, a cruz vai ter que se rotacionar. Opa, a BD tá na trocação com quem? Ah, tem lá do outro lado. Não sei se o Crax viu, tá lá na árvore. Ah, mas eu tomo rajada. Tomou rajada, tomou. Opa, um peitão ali. Eita, aí trollou, hein. Mind jogou de lindo. Elton ali já salvou. TS, opa, a BD tá chegando aqui, hein. Depois eu vou ver, mano. Por que você saiu, como que você saiu da guild. Era Gabi007, sempre tinha outro nome antes, ou depois. Depois você manda o WhatsApp, você tem meu número? Tem um número? Eita. Pô, tá mandando emote, eu nem vi quem era. Acho que era isso aqui. Tem um like aqui pra DS, meu pano. Passa a sua ideia, mano. Ou o seu número, você que sabe, passa a sua ideia, é melhor. Vamos lá, cruz. Eita, você ficou mesmo lá pro canto. Detegiu, opa, a BD vai tomar costa aqui da cruz, hein. A gente tá avançando não sei pra onde. Isso, e não sei pra onde tá avançando. Não tem... Seu destino dele. 150 mandou pra cima dele, opa, tem que ser aquela que atravessa dele. Isso, mata uma costa já, como eu disse. Eita. Tomou costa. Enquanto isso, a DS tá aqui do outro lado da safe.
Falta tá de boa. Aí, ó. Opa, um tá mandando um rasgadão lá. Ajuda aí, eu. Ah, tá, já deitou um ali. Papá, vamos ver o papá. Papai Cruz. Tá tentando outro, já mandou o peito, né? Já puxou pro outro peito. Eita, já fez um aqui, o Mandela. Vamos ver o Mandela. Mandela tá de SVD, essa arma aqui tá muito. Tá pegando. Vou acertar, já tirou 50. Eita, ainda fez kill. Software, opa. Eita, é eles contra dois. Só tinha o Edu da BD. Vamos ver o Edu. Ó, o Edu, será que vai pegar uma kill ali? Vai ganhar o segundo lugar. Tem que ganhar o segundo. Quem mais tem? Eita, é a Fox tá ali, hein? É o Lincoln. Tá com um rajado dos dois lados. Vai perder o giro. Opa, se perder o giro, vai tomar lá da. Eita, já tomou da off. E aí, ó, off agora contra o Edu sozinho. Não vai conseguir arrumar muita coisa não, hein? Será que ele consegue? Ah, mas tomou do lado, Mandela! E é buia! Off! Eita, os caras jogou ali juntinho. Não perdeu um, nenhum. Vou deixar o like aqui, cara. Não perdeu ninguém ali na batalha aí, tropa. Agora será que eu consigo tirar o print, né? Tirar o print. Ei, cara. Tirar outro print aqui. Fica online aí, gringo. Vou chamar você. Cadê seu ID? Ah, seu ID. Esse é o seu ID, mano? Ou é seu número? Ah, BD. Deixa eu copiar. Beleza, vou adicionar aqui. E é isso aí, tropinha. Grupo A e B. Agora é quinta-feira, hein? Amanhã é grupo C e D, hein? Deixa eu adicionar o cara aqui. Sai daí, doido. Eita, mas nada a ver. Pera aí. 19. Então é isso aí, tropinha. Vou encerrar a live aqui. Sexta-feira tamo de volta aí, galera. Amanhã com o Dilo, grupo CD, hein? Valeu, galera. Vamos ver aqui, então. Beleza, galera? Fui.